ferir o valente de Deus em meio às suas guerras. Que ataque é capaz de fazê-lo olhar para trás e querer? Que terrível arma é usada paralisar sua fé. Cansaço, desânimo, a mistura de um desgaste com o contra-ataque do mal, a dor de uma perda ou a dor da traição, uma quebra de aliança, que é a raiz da ingratidão. Se alguém recompensa vem sem demora, nos caminhos descanso, a cura, recompensa vem sem demora, nos caminhos descanso, a cura, recompensa vem sem demora. Que vem pra tentar ferir o valente de Deus as suas guerras. Que ataque capaz fazê-lo olhar pra trás, querer desistir. Arma é desânimo, logo após uma vitória, a mistura de um desgaste com um contra-ataque do mal, a dor de uma perda ou a dor da traição, uma quebra de aliança que é a raiz da ingratidão. a cura, recompensa vem, se demora, o
escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Está trazendo algo.